baby, without. De fazer a feira da semana, gente. Hoje é dia de comprar frutas, verduras, legumes. Só que não é uma feira comum, gente. Não é aquela feira que a gente fazia pra gente. Hoje, gente, nós vamos comprar legumes para a Laurinha, gente. Porque ela já tá comendo papinha, ela já tá comendo sopinha. E, gente, a médica passou uma lista de coisas que ela pode comer, coisas pra fazer a sopinha dela, coisas pra fazer papinha. E a gente já veio aqui no mercado pra comprar os legumes dela. E vocês vão se perguntar, mas Anne, vocês estão com a mesma roupa? Anne, a Laurinha, você não tira essa roupa? Não, gente, nós gravamos no mesmo dia. Sabe, o mesmo dia que vocês viram aí que a gente levou ela na médica, a gente veio aqui no mercado também. Então a gente passou no mercado primeiro pra depois levar ela pra tomar vacina, certo? Então daqui a gente vai levar ela pra tomar vacina pra gente ficar em casa, pra ela ficar descansando em casa. Pra ela não, gente, se cansar depois da vacina, né? E o Reginaldo tá ali agora, tava esperando. E eu vou gravar agora pra vocês, eu escolhendo os legumes. Aqui tem uma lista cheia de coisas, gente. Eu tô tão feliz de poder escolher, gente, os legumes pra dar pra ela. Porque agora que ela pode comer, né, amor? É, agora vai ter um monte de coisa pra ela comer, viu? Olha o tamanho, gente. E tá explicando como que faz, tá ensinando os horários que pode dar pra ela. E eu tô muito feliz, tô ansiosa, a hora que chegar em casa. Tá muito feliz, né? Saber que ela vai comer bastante agora. Agora ela vai comer bem. Agora não tem mais aquele negócio, ela fica com vontade. Ela deu vontade, a gente dá o que ela pode comer, que ela não fica com tanta vontade, né, amor? Então, gente, agora bora escolher os legumes. Olha só a feirinha. Tem de tudo aqui, gente. E é tudo fresquinho, então agora nós vamos pegar. Vou pegar aqui, gente, uma mandioca. Aipim, esse aqui já é descascado, ó. Tá R$7,48. Gente, eu vou preferir descascado. Até porque lá em casa, por não ter pia, é muito ruim de descascar, sabe? Eu vou levar um descascado já, que aí eu pego o que eu vou usar e congelo o resto. Eu acho muito mais prático. Vou pegar aqui também um brócolis. Vou pegar esse brócolis aqui. Vou escolher o mais bonito, né, gente? Olha aqui a situação do brócolis. Ali mais pra lá tem mais brócolis aqui, ó. Aqui tem bastante verdura, ó. Vou pegar um brócolis desse aqui, ó. Tá R$4,98. Eu não sei se tem diferença, gente, do brócolis chinês pro outro brócolis. Cadê o outro brócolis? Pera aí. Aqui tem outro brócolis, ó. Brócolis orgânico. Será que tem diferença? Parece que esse aqui é até mais bonito, né? Vou levar esse aqui. Esse aqui tá R$7,98. Ela tinha falado também de espinafre, gente. A espinafre tá R$2,08, eu vou pegar um. Esse aqui tem fonte de vitaminas e minerais. E vamos encher a Laurinha de vitaminas e minerais, né, gente? Agora eu vou pegar a batata. Batata e beterraba. Eu vou atrás da beterraba aqui, porque beterraba é bom, né, gente? Agora aqui, gente, tem olha só a variedade. Tem batata escovada, batata rosa e batata inglesa. Eu não sei qual que é a diferença dessas duas batatas. Eu vou pegar essa daqui mesmo, que é comum, né? E tem o quê? Batata e pior, eu já peguei mandioca, só que eu peguei sem casca. Você acha que eu sou besta? Eu ia pegar essa mandioca aqui pra me descascar. Eu vou pegar a batata dessa branquinha aqui. Gente, outra coisa que a médica recomendou pra Laurinha foi o abacate. Ela falou pra mim tentar dar abacate ao invés do mamão pra ajudar a soltar o intestino dela. Aí eu vim aqui pegar um abacate, gente, e me deparei com isso. Olha o preço do quilo do abacate, gente. O engraçado é que lá em Rancharia, gente, cada fundo de quintal de uma casa tem um pé de abacate. Gente, eu tô besta com o preço desse abacate. Meu Deus, ele tá... Vou trazer abacate lá de Rancharia pra vender aqui. Pra vender aqui. Eu vou cobrar R$5. R$5 o quilo do abacate. Gente, eu vou pegar um abacate aqui.
Senhor, pegar um abacate, vamos pegar uma. Gente, que isso? Vamos escolher um abacate. Vamos escolher um abacate. Esse aqui tá, tá meio mole, meio duro. Vou levar esse aqui. Aí, gente, eu já peguei aqui, ó. Eu peguei banana. Peguei a batata. Peguei uma abóbora. Peguei chuchu. E beterraba. Certo? E o resto vocês já tinham visto. E peguei tomate também. Tomate também. Por enquanto eu peguei isso. Agora eu vou pegar só o abacate. Eu acho que tá bom, né, amor, por essa semana. Ah, tem que pegar também. É toicinho de porco. Não. Pra ela. É. Ah, não, tem que pegar a carne. A gente tem que ir lá no açougue ver uma carne pra ela. Toicinho de porco. Toicinho de porco. Agora a misturar os legumes com as verduras. E hoje eu já fiz, gente, só pelo cheiro é uma delícia. O que eu vou fazer hoje? Eu fiz batata com abóbora e espinafre. Gente, tá com um cheiro tão gostoso. E aí ela já me ensinou a fazer a carne pra Laurinha. Que na verdade essa semana, né, por uns 20 dias ela falou, pra mim não dá a carne em si pra ela mastigar. Pra mim só dá o caldo da carne. Como que é? Eu vou cozinhar a carne, normal, fazer a carne. E depois ela pronta, eu vou bater essa carne no liquidificador pra ela virar só o caldo da carne, entendeu? Aí esse caldo que eu bati, que é a carne batida, eu vou colocar na papinha dela de todos os dias. E agora, gente, ela só tá almoçando, ela ainda não janta. Então essa porção que eu vou mostrar pra vocês é só pra agora, entendeu? O que ela não comer, eu não vou esquentar pra ela amanhã, entendeu, gente? É só pra ela comer agora. Meus amores, enquanto a comidinha da Laurinha tá aqui cozinhando, eu queria dividir com vocês uma coisa incrível que eu encontrei esses dias e eu resolvi compartilhar com vocês. Eu percebi que a maioria dos nossos inscritos são mulheres, são donas de casa, são mães que não trabalham fora. Esse curso que eu vou mostrar pra vocês aqui agora é pra você que tá pensando em fazer alguma coisa, que tá meio sem rumo, fazer alguma coisa pra ganhar um dinheiro, uma renda extra, mas não sabe o que fazer, não sabe o que vai dar certo. Olha só o que eu vou mostrar pra vocês agora. Gente, o que eu vou mostrar pra vocês aqui agora é curso de bolos no pote lucrativos. Vocês vão descobrir como ganhar até 5 mil reais por mês com bolos no pote. Gente, é isso mesmo. Quando eu vi esse curso na internet, eu fiquei, gente, impressionada com o profissionalismo desse curso. Gente, olha só. Mas, Anne, o que eu vou aprender nesse curso de bolos no pote? Gente, esse curso é direcionado para as pessoas que querem começar um negócio lucrativo com baixo investimento. Você vai aprender as receitas de bolos no pote mais vendidas no momento. E também o curso vai te ensinar como você se destacar da concorrência. O foco principal desse curso é ensinar técnicas para você ter sucesso nesse negócio super lucrativo, gente. É muito bom mesmo. Por isso que eu resolvi dar essa dica para vocês. Olha só. Quais são as vantagens de você adquirir esse curso de bolos no pote? Primeira vantagem, gente, que é a principal, você vai fazer sua renda extra. Gente, fazendo esse curso, você vai conseguir faturar até 5 mil reais por mês. Vai bastar você se dedicar, porque está no seu alcance. E também, o que é mais importante para vocês que é dona de casa, para vocês que é mães, né? E você não tem muito tempo para trabalhar fora, você não tem tempo para se dedicar muito... Esse curso, gente, ele te dá flexibilidade, olha só. Ele é 100% digital, o que facilita na hora de você aprender. Você pode estudar no dia que você quiser e na hora que você quiser, gente. E também uma coisa que eu achei muito interessante é que ele te dá dicas de marketing. Nesse curso, eles vão dar dicas e estratégias de marketing para você divulgar o seu trabalho, para você divulgar o seu negócio de uma forma eficaz e fazer suas vendas decolar. Você adquirindo esse curso, você vai ganhar uma coisa que eu considero muito importante, que é o quê? O certificado de conclusão, gente. Uma coisa que eu achei muito legal também.
E, gente, aí vocês vão ficar me perguntando, Anne, esse site é seguro? Sim, gente, esse site é 100% seguro. Você pode confiar nele com os olhos fechados. O pagamento dele é super seguro e você também tem uma garantia de 7 dias. Além disso, meus amores, vocês vão ganhar bônus especiais, né, gente? Vocês querem coisas melhor que isso. E agora, eu acho que é o que vocês estão esperando eu falar, né? Anne, qual que é o valor desse curso? Anne, eu não tenho dinheiro. Gente, olha só a facilidade que vocês têm para adquirir esse curso. Ele de R$ 157, olha só, ele está por R$ 97, gente. Ou então você pode parcelar ele em 10 vezes de R$ 11,08. Gente, olha esse valor aqui. R$ 11,08, gente. Vai falar pra mim que esse valor vai pesar pra vocês? Vai pesar no seu orçamento? Não vai pesar, gente. Vocês conseguem fazer esse curso muito fácil, gente. Eu super recomendo ele pra vocês. Então, meus amores, se vocês querem mudar de vida e ganhar até R$ 5.000 por mês com bolos no pote, é só você clicar no primeiro link da minha descrição. Clica aí no primeiro link que tá na descrição para vocês terem mais informações, para vocês terem acesso ao site, porque vocês não vão se arrepender, tá, gente? O link está na descrição do meu vídeo. Olha só a sopinha da Laurinha. Gente, eu fritei o dentinho de alho, bem pequenininho, com um fio de azeite. Ó, eu comprei esse azeite aqui pra fazer a papinha dela. E aqui tá a carne, eu acabei de desligar ela. Vou abrir agora pra ver se ela cozinhou já. E por enquanto aqui tá fervendo os legumes. Depois desses legumes aqui, gente, eu vou só amassar. Eu só vou amassar com garfo, eu não bato no liquidificador, tá? Eu só deixo amassadinho e vou misturar junto com o caldo da carne. E, gente, eu queria mostrar pra vocês aqui, ó, a nota do mercado. Que quando eu saí, gente, eu falei pro Reginaldo, não acredito. Gente, lembra do abacate? Olha aqui o preço do abacate. Deu R$ 9,15. Gente, não é brincadeira. Abacate. Eu comprei um abacate, gente. Um abacate deu 600 gramas, que deu R$ 9. Olha isso. Olha aqui o brócolis também, gente. Brócolis orgânico, uma unidade deu 9,28. Agora vocês falam pra mim que o mercado não tá um absurdo, gente. Tudo deu R$ 61,11. Isso aqui foi compras de verduras e legumes da semana. A carne da Laurinha está pronta, gente. Eu tinha cozinhado ela com tomate. Ó, aí ficou com bem pouquinho caldo. E é esse caldo que eu vou usar para bater ele no liquidificador. Eu vou bater agora para fazer o caldo para misturar com a papinha dela que está pronta aqui, ó. Só esperando. Agora que eu já bati a carne, eu coloquei ela para ferver um pouco, porque eu tive que colocar um pouquinho de água. Aí eu vou colocar assim, ó, em cima do meu legumezinho cozido. Não vou colocar muito, tá, gente? E agora eu vou amassar tudo, vou misturar tudo. Ou seja, a Laninha vai comer a papa do legume com a carne, gente, tá vendo? E ela vai comer a carne, não vai nem sentir, tipo, os pedaços da carne, entendeu? Something bigger, and now my mind is filled with you. Oh, you know, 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 baby, without. E agora, gente, eu vou finalizar esse vídeo com chave de ouro. Você é do nosso almoço, né? Porque agora que a Laurinha já almoçou, agora que a Laurinha já tá de boa, então a gente pode almoçar. Olha só, vou mostrar pra vocês. O que que eu fiz hoje? Arroz, feijão. E, gente, ai, meu frango preferido. Olha só. Um franguinho com batata. Olha que delícia, gente. Agora então a gente vai almoçar, tá? E, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui.
Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Um super beijo para vocês e até amanhã. I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without.